Baby, when they look up at the sky, we'll be shooting stars just passing by. You'll be coming home with me tonight. We'll be burning up like neon lights. Be still my heart, 'cause it's freaking out. It's freaking out right now. Shining like stars, 'cause we're beautiful. We're beautiful right now. You're all durando.
tell me no betty. Me a tell her no be betty. Any time when me get it, it's gonna be alright. You're taking the full flight, me doing this all night. But if I wanna be contigo, and live contigo, and dance contigo, gotta have contigo una noche loca. Una noche loca. Pessoal, cheguei no meu quarto. Olha como que é. Aqui é o lugar para colocar as roupas, armário. Aqui é o banheiro. Tá escuro. Preciso tomar um banho. Mesa para estudar. Aqui a cozinha. Eu acabei de chegar e eu não andei muito ainda aqui pela escola. Eu comprei um negocinho assim só pra comer, porque daqui a pouco vai ter que dormir, porque amanhã tem que acordar cedo. E eu comprei esse daqui, Mountaineer Bread Pepperoni and Hot Pepper Cheese. É um pãozinho, o sabor de pepperoni e de pimenta, né? Com queijo. Esse outro aqui é também, é o mesmo sabor, mas esse aqui é um salgadinho. Eu fui ver depois que eu peguei os mesmos sabores. Mas
de jogo. Tem que comer mesmo, aproveitar o tempo que eu tenho aqui, né? E eu comprei uma água. No Japão a água é tão pequenininha, mas aqui vem 591 ml. É tudo grande aqui, tudo grande. E total saiu 7 dólares mais ou menos, 700 no Japão, né? 700 ienes. É, acho que tá barato pela quantidade. Tá barato. Vou comer amanhã de manhã também, né? Isso aqui, ó. E é isso. Vou editar o vídeo, já que hoje eu já fiz o que tem que fazer. Então é isso, gente. Tchau.